O Brasil é reconhecido mundialmente pelas belezas naturais e diversidade cultural. Alguns desses locais são classificados como geoparques, áreas geográficas únicas de importância mundial que são exploradas em um modelo amplo de proteção e preservação, de educação e de desenvolvimento sustentável. É o caso do Geoparque do Seridó, no Rio Grande do Norte. A gente também vê aí uma formação rochosa com um corpo d'água, né? Uma lagoa, se eu não me engano, as Gargalheiras. E a gente vê embaixo dessa imagem algumas construções, né? Então indica para a gente que também tem pessoas utilizando esse lugar, possivelmente morando ou trabalhando, de alguma forma utilizam esse espaço. O documento foi apresentado em um evento transmitido pela internet e pretende ajudar gestores públicos e privados a preencher os requisitos para que outras áreas no país sejam reconhecidas como geoparques. É justamente a gente poder trabalhar esse potencial de forma que a gente consiga colocar novos produtos turísticos na prateleira sempre. Porque eu acho que isso garante o interesse dos visitantes no destino Brasil como um todo. De acordo com a coordenadora do setor de cultura da representação da Unesco no Brasil, além de gerar emprego e renda, os geoparques vão ajudar o país a cumprir os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Contribuindo para que nós tenhamos um patrimônio comum da humanidade preservado, desenvolvido, que traga melhores condições de vida para as populações.